Bom, meus amigos, vocês viram essa semana que eu postei um defeito em um frigobar e esse defeito também serve para a geladeira. Bom, eu liguei esse frigobar e descobri onde é que está o problema. O cliente relatou que ela está congelando os alimentos. Então, eu vou mostrar para vocês na prática que agora o que está acontecendo para vocês prestarem atenção. Vamos lá. Ó, aqui está o frigobar, né? Ele está ligado já faz umas 2 horinhas. Ó, está criando gelo. Ó, está criando gelo, ó, o gelo aqui na minha mão. Só que tem um problema. Olha aqui, ó. Ó, aqui tá no máximo. Quando eu coloquei no mínimo, era para desligar. Ó, tá no mínimo, tá no final aqui, ó. Só que não desliga. Ó, tá ligado ainda. Então o problema aqui tá no termostato. Esse defeito aqui, ó. E tem geladeira que acontece também. Então a gente tem que prestar sempre atenção nos problemas que acontecem nos aparelhos. Antes de trocar a peça, é bom fazer testes primeiro para depois trocar. Aqui eu já sei que é o termostato. Fazer a troca e entregar.